Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Chrono Trigger. Antes de ver o que vai acontecer aqui na prisão, eu vou olhar lá como é que tá a minha arena, né? Aí, cheguei em boa hora. Rapazinho tá chegando aqui, bonitinho. O que que ele melhorou? Bora, quero ver o status dele. Subiu força, evasão, defesa mágica, vigor e vida. Ok. Vou botar ele pra treinar de novo. Só que agora eu vou fazer o que eu comecei a falar, né? Que eu vou ficar botando ele pra treinar, pra tentar aprender alguma habilidade. Aí nisso que ele aprender a habilidade, eu vou começar a fazer alguns duelozinhos ali na partezinha da arena, que pode me dar alguns itens legais e sinceramente eu nunca dei. Tipo, tem uma vez que eu dei uma bolinha, né? Mas não tanto assim, né, cara? Tipo, tô sempre, né, no início do vídeo voltando pra ver como é que tá a arena, então eu acho que vai dar pra progredir bem e evoluir ele na moral. Agora voltamos aqui pra cadeia. Tem duas coisas que você pode fazer aqui. Primeiro é você esperar 3 dias passarem, vai ficar tipo meio que aparecendo na tela: ah, faltam 2 dias pra execução. Aí, ou você pode ficar pentelhando os guardas. Eu vou pentelhar os guardas. Ah, baixa o tom de voz. Ah, baixa o tom de voz. Aí, falta 1 dia pra execução, não? Olha, vou me abaixar aqui pra me abaixar na porrada. É que eu, por algum motivo, eles me deixaram com a espada. Onde acha que está indo, seu vagabundo? Então, se eu vou tentar subir aqui, não vai subir nada. Tem muitas áreas que dá pra ir diferente nessa prisão aqui. Cara, será que aquilo ali dá pra. Pelo visto não dá não. Mas talvez com liberar aquela parte ele vai completar. Então, esse carinha aqui tem duas coisas. Eu vou voltar contra eles, o primeiro. Ah, se eu passar pelo meio eu passo tranquilo, mas eu quero salvar ele na minha database de monstros, sabe? Então você tem que esperar ele ficar com carinho do lado de fora. Bora, filhão. Só bater e fica tudo certo. Tá, primeiro eu vou aqui embaixo. Eu vou explorar a prisão completa. Mapa cheio. Não. Abre isso aí. Acho que daria pra conseguir item dele. Acho que só alguns que dá, pelo visto, então. Opa. Éter, super poção, super poção e éter. Show de bola. Opa. Amassada na cara. Opa, toma ali. Nossa,
Nossa, eu tô bem, tô bom de esquilo. Au. Porra, isso foi um sopro? Tá, 22 XP, ok. Eles não me pagam bastante pra isso. Ai, ai. É, maior remuneração aí, ó. É a prova que tudo vai dar muito errado se você não pagar bem seus funcionários. Oh, caramba. Ai. Pô, acabar tendo que usar um itemzinho pra poder recuperar minha vidinha. Ou eu volto lá na minha cela e dou um gole naquela parada, né? É uma opção também. Tá, aqui. Fechando aqui eu posso. Ainda. Ah, pode crer. É lá no de cima. É, eu tô tão perto da minha cela. Eu vou voltar aqui rapidinho só pra. Pronto, pô, levei mó pau daquele cara lá. Pô, o copo tirou 50 da minha vida. Estava com 120 de vida na hora. 126, sei lá. Lá está ele! É o comedor de cu! Cheio de ódio. Eu tava achando que eu ia ficar sem item pra recarregar minha vida, né? Mas. Tá. Opa! Achei que eu ia conseguir dar uma espadada nas costas dele. Que se você vencer ele na batalha normal, eu acho que você tem chance de ganhar. Uma poção normal, ou sempre ganhar a poção normal, não sei. É, mas se você derrotar ele deixando ele inconsciente. Achei que ia conseguir. É, você ganha, acho que uma super poção, né? Que é a poção que recarrega 200 de HP. É um exagero pro HP que eu tenho no momento, né? Mas. Aqui tá uma das coisas mais importantes da prisão. Essa caixa. Brincadeira. É você libertar esse cara. Socorro, por favor. Claro que eu vou libertar o moleque da guilhotina. Obrigado, essa foi por pouco. Me chamo Fritz, meu pai é dono do mercado em Truce. Dê uma passada lá se estiver por perto. Ok. Vamos ver essa partezinha aqui. Vamos ver o que mais tem pra cá. Já tem armadura de bronze. Eu poderia até ficar ali e lutar contra aqueles carinhas, mas. Não vai mudar muita coisa na minha vida, não. Aí, consegui. Aí, quando eu chego, consigo uma super poção e ainda ganho pouco um tempo, né, cara? Ah, tá. Liberou o mapa aqui completo. Show de bola. Agora é um lugar muito importante para ir. Não é nem essa cela em si, é a próxima. Opa, um shelterzinho, abrigo. Ok. Mano, é aqui não? Ih, podia jurar que era aqui. Achei que daria pra liberar o mapa completo, mas pelo visto não.
Tá, nesse aqui eu já posso cagar para a existência dele porque eu já meio que salvei na minha database de monstros, né? Tá, aqui tem nada. Isso aqui já tá aberto. Ah, tá. Agora me lembrei como é que é. Eu tenho que vir aqui, descer. Pra cá? Vai pra cá. Pra depois entrar nesse buraco. Olha, 1.500 conto e sabre de prata. Isso aqui vai ser. É, vai ser bom pra mim, o que eu tô é de aço. Aí, subiu 2 de poder. Uau. Ah, agora tem que subir pelo mesmo lugar. Vamos que vamos. Ali dá pra desvendar o cantinho? Nunca dá, né, cara? Saco. Dá um nervoso quando tá faltando tão pouco pra ficar. Ah, completou. Ok. Tá, então eu vim dali, né? Só me resta essa opção. Lá está ele! Toma ali, Ciclone! Nossa, não sabia que Ciclone matava eles num golpe só. Que ótimo! Oh, caramba. Tá, identifiquei tudo aqui. Alguém me ajude! Acabei de resgatar. Como eu vim te resgatar, quer dizer? Ah, parece que não precisava da minha ajuda, afinal de contas. Bem, é melhor não demorarmos muito. Vamos embora. Então, agora o Luca tá no meu grupo e ele tá inconsciente. E obtive 5 super poções. Um documento confidencial foi deixado no chão. Vamos ler. Especificações de desenho de tanque dragão. A cabeça do tanque é equipada com capacidade de reparar danos feitos ao corpo, uma engenhosa maravilha da engenharia. A cabeça também foi melhorada com um escudo para prevenir danos de trovão e fogo, deixando-a vulnerável apenas para ataques com arma, tais como espadas e pistolas. Especificamente, espadas e pistolas. Em resumo, seu tanque será efetivamente vencível, tendo em mente que nenhum doido lunático terá a ideia de tentar arrancar sua cabeça com uma espada. Então, agora eu tô com. Vamos lá, vou usar meu abrigo. Um dos meus poucos abrigos, né? E agora salvar. E vamos lá enfrentar o segundo boss do jogo. Que ele é um dos boss mais famosos do jogo, né, cara? O que tem de print com isso, mas essa luta é fenomenal também, cara. A mecânica dela, principalmente pra época, pô, 95, pelo amor de Deus. Avante, Dragão Tanque! Tanque Dragão, esmaga aqueles conspiradores! Tá. Eu vou. Eu fui burro na real, tem que primeiro começar dando um golpe na cabeça mesmo. Na real, acho que eu tô sendo burro mesmo, porque se eu usar só o ciclone normal, eu consigo dar golpe em tudo. Golpe diferente.
Pô, mas a cabeça leva dano pra caramba, né, cara? Eu não sei se a cabeça ela só recarrega quando ela tá com outras partes do corpo. Eu acho que é isso que acontece mesmo. É, eu tenho que dar mais dano na cabeça. Luca, pelo amor de Deus, me salva. Boa. Bora, cão. Maceta essa cabeça dele. Ai, atropelamento. Essa cabeça é um desgraça. Boa, pô. Matou a cabeça, tá? Agora ela não regenera mais. Vamos usar logo super poção no Crono. Ele usa Ciclone. Bora! Talvez o... se eu usar só Ciclone, eu acho que vai ser mais efetivo também, né? Que eu não perco a Luca. Ah, não, já tô benzão já. Benzão mais ou menos. Ah, derrotei. Esse finalzinho aqui é só lindeza, né, cara? Meu tanque dragão, conserte rápido! Isso aqui é incrivelmente perfeito. Ok, vamos que vamos. Opa, pera. Não vou ficar deixando de pegar item assim do nada, não. Estou escapando! Bora, corre, não temos cura mesmo. Pare agora, Princesa Nádia. Este rapaz é meu amigo e vocês devem tratá-lo como tal. Mas, Vossa Alteza, vocês recusam me obedecer? Não, me perdoe, senhorita. Parado aí. Chegou o chanceler. De joelho, sua eminência rei guarda xixi está chegando diante de ti. Pai, na cale-se, Nádia, seus deveres vêm antes de não sei lá. Você é princesa antes de tudo. Não, não sou, sou uma pessoa primeiro, depois princesa. Todas essas pequenas excursões que você fez para o castelo te causaram má influência. Não é influência, é senso comum. Nádia, não posso mais viver nesse castelo estúpido. Estou saindo. Chá. Princesa Nádia, não. Venha, Crono. O que está esperando? Não volte para ele. Corre, corre. Ah, Nádia. É isso aí. Onde estão eles? Oh, meu Deus. Corre. Não há nenhum lugar para onde correr. Venha tranquilamente, vem tranquilo. Vem tranquilo, vem tranquilo. Parece um beco sem saída. Um portal. Claro, vamos.
Vamos, não temos ideia de onde isso vai nos levar. Talvez nem seríamos capazes de voltar. Quem se importa? Qualquer lugar é melhor que aqui. Princesa Nádia. Isso é totalmente irracional, você sabe. Rápido, Chrono. Ah, eu tenho que... Bora, com certeza, pelo amor de Deus. E é isso aí, estamos indo para o nosso terceiro tempo. Qual será esse tempo? Pretérito, passado, imperfeito. É o futuro imperfeito. E... então é isso aí, uou. Não tem como o Jansério nos pegar aqui, isso é óbvio, né? Mas onde estamos? A civilização daqui parece bem avançada. Parece até que estamos em outro mundo. Então é isso. No próximo episódio vou estar observando mais esse lugar que eu acabei de chegar. Então até o próximo episódio. É nóis.